Segundo mais sucesso isso aí. E o Espírito, o homem de Monte Alegre de Minas, hein? Seu Espírito. O homem que faz o horário, Miguel. Da Bahia até no Monte Alegre, hein? O homem que puxa o pé rachado tá por aí, vai vendo. O Igor. Fugo Espírito. Conheci uma americana lá na vaquejada. E o Mostarda, Silvio do Mostarda. Ela falava 05 GDA, hein? Eu não entendia nada. O ombro FH540. Na minha cabeça ela só queria gozar. Não deu outra, tomei um e chamei pra dançar. O ombro 540 e no chapéu virado, Bigão. Do Passe Guaraci, hein? Ela dizia assim. Vai dando um beijo aí. A Ana Paula Sacristão, hein? Segundo Mostarda. Bota nela. E o tal do Edinho? Bota. Só oferta a mula chipada, Miguel. Negócio de 26,44 e na linha do... Na linha de frente... Do ES... ES... SF 22 no AM, então aí. Pra dar um abraço pro seu filho de família, os da Elite Conexão PX. Eu conheci Flama City Tatuí. Ela falava comigo, eu não entendia. Segura o Miguelzinho. Vou dar 200 aí do. Na minha cabeça ela só tem. SF aí. Não deu outra, tomei um. Menino juntamente aí, o Marcão, hein? 263, lançando o grupão pelo Porto Feliz. Ela dizia Camelo do Chapéu Virado. E o pescador do por aí? O homem que passa o fim de semana limpando a casa, hein? É nada que a mulher que manda. E bom tempo pra limpar a casa no final de semana, é cristal, viu? Ela dizia assim. DJ Wagner, o próprio original. E o Zé Trapalhado por aí? Quem bota pressão é nós, DJ. A puxada do papel, hein? Quem bota dourando é nós, então aí, Pozituba. Manda um abraço boiadeiro aí, o bandoleiro. O magrelo do Pernambuco, hein? E toda a galera da conexão, todos da rodagem, então aí. Segura o Zé Atrapalhado. É o Zé 22. E o pescador tá por aí, 124 GTA, hein? O homem de Espanha Talento e na... Limousine. E 250 aí no curso do... Do Pano, hein? Do Pano do Deputado, agora deu bom. Mandando um abraço aqui em Salões de Slane. E os Cristalões, o Guilherme e o Felipe. Maravilha. E o Davi tá por aí? O homem que roda São Paulo inteiro, Miguel. Vai vendo. Se dá a liga. Deixando um abraço aí. O Cristalóide Leonardo aí. O Grupo Conexão Jovens Boiadeiro. O Menino da Pele Rosa. Agora deu bom, hein? O Alpino. Motorista aí dos 9%, Miguel. Na Jolinha aí. O homem que deve um pix na camisa, agora deu bom, hein? Segura, Fajolinha, ela deve ter pagado já, que tem 2 anos no CD. DJ Wagner, o próprio original. Olha, nós aqui 3 horas da manhã fazendo CD Zanial. E o João, tá por aí, senhor João? É o chapeador do alemão, hein?
mais conhecido como Cebinho Miguel. Um homem que não gosta de tomar banho, vai vendo. Só que aparenta o Mike Pintura. Mais um da firma. Mais um que representa o grupo aí, ORB, hein? Os ruins de banho. Só conhece só quando é pra beber. Um abraço, Fabrício, aí. Sempre teve o sonho de ser caminhoneiro, legal. Mas a Cristal não deixa, hein? Mais um que não pode tomar banho, vai vendo. Foi do Cascavel pro Porto Velho e voltou. E não tomou banho juntamente com o Capa 10 ali, o Carlinhos, hein? Nossa galera da Rodocam e Faquini aí. Galera, parceria, Miguel. Desde o começo com o alemão, sempre me ajudando ali, hein? Ó, abraço galera do Marquinhos Transportes também aí. Galera que faz o push aí do travesseiro do presidiário, hein? Piazada Castelena 277, então. Olha as quentas da galera da Gazarra Transporte aí. O homem faz o lameiro com o alemão, Miguel. Gazarra Transportes. É, nós aqui na quinta região, São José dos Pinhais, fazendo o CDZ então aí. Jaca do Xuxa, o colono. O sossego mora aqui, Miguel. Aqui é de quina, viu? Só acho que tem um código Morse. Um abraço, Elton Fink aí.